Bem-vindos ao Reino das Aves. Hoje, vamos desvendar os segredos de uma majestosa criatura do céu, a Águia Branca, Aliaitos leucocephalus. Preparem-se para uma jornada emocionante e informativa sobre essa incrível espécie. As águias brancas são símbolos de liberdade e força, e sua beleza é impressionante. Também conhecidas como águias de cabeça branca, essas magníficas aves de rapina são nativas da América do Norte. Vamos mergulhar nesse mundo fascinante de plumagens imaculadas e visão aguçada. É uma espécie predominantemente encontrada em áreas próximas à água, como lagos, rios e costas marítimas. Seu cardápio é variado e inclui peixes, aves menores e até mesmo coelhos. Com garras poderosas e visão nítida, são caçadoras eficientes, capazes de mergulhar a grandes velocidades para capturar suas presas. Além de serem importantes para o ecossistema, as águias brancas têm um profundo significado cultural para muitas tribos indígenas. Elas representam coragem, sabedoria e a ligação com o divino. Sua figura majestosa é frequentemente utilizada como símbolo nacional em bandeiras e brasões. Infelizmente, as águias brancas enfrentam ameaças significativas em seu habitat natural. A perda de habitat e a contaminação por poluentes são fatores críticos que afetam sua população. Felizmente, esforços de conservação têm sido feitos para proteger essas magníficas aves, e seu número tem aumentado nos últimos anos. Essas águias brancas têm uma envergadura que pode chegar a 1,8 a 2,4 metros. Suas grandes asas permitem que voem com agilidade e capturem presas a grandes distâncias. Durante o cortejo e em exibições de acasalamento, as águias brancas realizam acrobacias aéreas impressionantes em dupla, demonstrando um voo sincronizado que fortalece seus laços e sua união como casal reprodutor. Seu bico robusto e garras afiadas permitem que rasguem e capturem presas de forma eficiente. A força de suas garras é tal que podem levantar objetos pesados, carregando até 50% do seu próprio peso. As águias brancas podem viver mais de 20 anos na natureza, mas em cativeiro podem chegar a mais de 40 anos de idade. Essas majestosas aves são conhecidas como engenheiras do ecossistema porque sua presença tem um impacto positivo na comunidade biológica ao redor. Ao predar populações de peixes e aves menores, ajudam a manter o equilíbrio nos ecossistemas aquáticos e terrestres onde habitam. Ao finalizar nossa jornada, convido vocês a refletirem sobre a importância de preservar não apenas a águia branca, mas todas as espécies de aves que compartilham o nosso planeta. Cada uma delas desempenha um papel crucial na manutenção do equilíbrio natural e da biodiversidade. Vamos protegê-las e garantir que as gerações futuras também possam apreciar sua beleza e grandeza. Muito obrigado por nos acompanhar nessa emocionante jornada pelo mundo da Águia Branca. Se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar seu like, compartilhar com seus amigos e inscrever-se no nosso canal, O Reino das Aves, para mais conteúdo sobre as mais incríveis aves do planeta. Meu nome é Miguel, na amizade.